Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Então, o vídeo foi esse aí. Se você tiver gostado, deixa o seu like para dar aquela força ao canal, ajuda demais nas divulgações. E se inscreva aí, ativa o sino. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, fiquem todos com Deus.